guys, Bay fucking Watch. Well, this movie was lit as shit. Amei o filme, guys. Eu já sabia que ia ver um filme que, tipo... Epá, eu não estava nada à espera, não estava à espera de nada demais dele. And the thing is, o filme sabe isso. Guys, eu só vos vou dizer assim. Quando aparece o título do filme, as letras Baywatch caem do céu. Puff, e há toda uma cena hiper mega espetacular que eu não vos posso dar spoiler, mas que é do género. Oh, meu Deus, isto foi tão perfeito. Tão mal que foi. Que é do género. What? Portanto, yeah, guys, Baywatch é daqueles filmes que acaba por ser tão mau que é tão bom. You know? Honestly, até agora, está no meu top 10 deste ano. I don't give a shit. Porque eles sabiam um pouco aqui. Nós vamos fazer uma comédia, não vamos estar aqui com oh, vamos ser bué bom, vamos ser bué realistas. Tipo, nada disso. Tanto que o CGI até lá, muita altura, quer dizer, ai, que eu faço também a mesma coisa. Mas, it is so fucking worth it, guys. É um filme... Eu saí da sala de cinema com um sorriso enorme na cara. Porque o filme divertiu-me. O filme tem uma grande lição lá dentro, alto lá. O The Rock ensina a ser vá o The Rock, né? Que é aquela cena do hard work pays off, tipo, trabalhar pelo que queremos. E há uma personagem, que é a personagem do Zac Efron. Ele tem todo um redemption path no filme, que é muito fixe até. Até foi dos personagens que... Eu estava a esperar gostar mais do The Rock. E estou tipo The Rock e Zac Efron. Tô, tipo, porque ambos tiveram prestações brutais. Viu-se que o ambiente nas filmagens era do caralho. Até porque quando os créditos estão a rolar, eles mostram bloopers. Em gás, os bloopers são bem cómicos. A cena é essa. Falando da trama do filme, quem viu os trailers sabe que vai aparecendo droga na praia. Isto é todo um policial com gajos da Baywatch. Ponto. Que é uma comédia. E eles sabem que é uma comédia. E eles próprios tipo, gozam imensas vezes com o género. Vocês são nadadores lavadores, não são polícias. Isto até parece uma série mada dos anos 90. E é do género. Ai, se hoje iria. Portanto, o Baywatch ganhou bué de pontos para mim por exatamente ser isso. Não se levar a sério e saber onde é que ia gozar consigo próprio sem estragar o filme, entre aspas. Obviamente que não vou dizer que este filme é o melhor filme de 2017. De longe, não é. A cena é, eu tenho um carinho especial por filmes maus que dão a volta e são bons. E este é um filme desses. Não é mau tipo o Triple X. Não, este filme vê-se bem. E é um filme que entretém mesmo muito bem. Mas, epá, não é este filme que vai ganhar nenhum prémio. Isto é daqueles filmes que são bons para serem uma comédia. E este é uma boa comédia. Eu adorei o filme, guys. A história, lá está, como eu disse, temos droga e aquilo é um policial. Se vocês virem o Bad Boys 2, a trama vai dar ao mesmo. Droga, há toda uma cena e eles resolvem um caso. That's it. The thing is, como eles resolvem o caso... It's fucking amazing. Para vocês terem noção, até de certa altura do filme, o The Rock está sempre a gozar com o personagem do Zac Efron. E ele chama-lhe tudo e mais alguma coisa, e a dada altura vira-se para ele, yo, High School Musical! Desde chamar-lhe isso, chamar-lhe Bieber, chamar-lhe One Direction, está sempre a tirar sarro dele. E guys, dá tanta piada isso. Porque são cenas que nós vemos nos a fazer com o nosso grupo de amigos, ou estar a picar alguém, é tipo, yeah, foi muito fixe. Foi muito fixe. Lá está, tem piadas tipo a Rocket Raccoon em Guardians of the Galaxy 1. Foi do género, oh shit. E lá está, eu podia falar imenso daqui, mas tipo, vou-me encurtar. A história é básica, tipo, é uma coisa mesmo easy peasy. Há uma cena, eles resolvem, está resolvido, acaba o filme. Tcharam. Temos character development, eles mostram as gajas, os gajos, tipo, as gajas são muito boas. Eles gozam com o facto do slow motion e do super slow motion mais à frente do filme, que eu não vou dizer porquê. Temos todos os clichês de Baywatch no filme. Eu pessoalmente vi a série, mas nunca fui tipo hardcore fan. No entanto, achei o filme fucking amazing. E lá está, eu adoro os filmes do The Rock. O The Rock tem uma energia qualquer, you know? E é lá uma altura que ele estava a um discurso. Eu mentalmente estava assim, Maui, Maui, Maui. Se bem que tipo, não há referência nenhuma ao Maui. Portanto, guys, Baywatch é uma comédia. Que sabe que é uma comédia. Não tenta ser mais do que uma comédia. E para mim ganhou bué de pontos por isso. Em termos técnicos, o CGI é um bocado manhoso. Não há nenhum plano que seja tipo, uau! Se bem que tem, obviamente, sendo numa praia, tem planos muito bonitos. E lá está. É um filme super leve, que diverte, vale bué a pena ver. A meu ver, vale bué a pena ver. Se formos naquela do, ia, vou-me rir hoje, vou curtir um filme mesmo só para a palhaçada. Baywatch. Guys, vocês vão adorar o filme. E se gostarem do The Rock, então vejam. Tipo, é um must see se gostarem do The Rock. Todo o cast da Baywatch, da equipa, foi muito fixe. Todos tiveram tempo para brilhar. Teve bem balançado. E that's it, guys.
I hope there's a sequel. Eles, o filme é fechado em si próprio. Tipo, a história termina e tipo, não há aqui pontas soltas para uma sequela. Mas ao mesmo tempo eles fazem a piada da sequela. Portanto, eu adorava que houvesse. Porque eu estava lá batidíssimo e eu adorei. A sério, eu adorei o filme. Foi mesmo fucking awesome. E vou, só vou dizer isto. Se o The Rock estivesse na praia de Dunkirk, ninguém morria. Ninguém morria, guys. O gajo arranjava maneira. É só isso que tenho a dizer. Portanto, malta, já sabem. Se curtirem o vídeo, like. Se não curtirem o vídeo, dislike. Se curtirem o vídeo, like, share, subscrevam o canal. Vejam mais vídeos, partilhem com os amigos. Eu sou o Frutas. And I'm out.